Noctorno para a luta, Bruno da equipe Snake Tiger e Jameson da Jaregatinha dos de Monte Carmelo. Lembrando aí, Pedro, hein? São dois atletas.
Levanta a guarda!
Jim Power. É isso aí, Pedro. Vamos esperar aí a contagem dos pontos para a gente saber quem é o campeão desta luta aí, Pedro. A Uraê já está vendo aqui. Já estamos esperando aí o resultado do juiz para ver de quem leva Bruno, quem fez o Snake Tiger de Monte Carmelo ou Jameson da Geleia Tico também de Monte Carmelo. Já temos a decisão e o vencedor da luta é Bruno, a equipe Snake Tiger de Monte Carmelo. Parabéns ao Bruno e também ao Jameson. Próxima luta já, Biel, a equipe Snake Tiger de Biel versus Ricardo Tomásio da Top Team. Por favor, já se preparem, né, Benson? É isso aí, lembrando aí, ganhou com pontuação, né? Luta muito disputada entre os dois aí, vitória por pontuação, beleza? Claro, com certeza.